O movimento Mérito e Sociedade quer passar a barreira nas próximas eleições ao eleger um deputado para o Parlamento Europeu, naquele que será o primeiro sufrágio do partido, fundado em 2008. O líder do MMS esteve em Santarém para apresentar o projeto europeu do movimento, que assenta sobretudo na vertente Um Portugal Maior, integrando uma visão alargada do que deve ser o papel do país na União. A exemplo dos navegadores, que deram novo mundo ao mundo, Eduardo Correia defende que os portugueses devem hoje voltar-se novamente para o mar, como fator de desenvolvimento económico. Portugal tem um potencial completamente subaproveitado. Nós somos o maior país da Europa, quando a zona marítima é levada em linha de conta. Somos 5 vezes maiores que a Alemanha. Somos o país mais ocidental da Europa e, portanto, há muito para que, se nós quisermos fazer. Em vez de estarmos de mão estendida para a Europa, constantemente à espera de uma esmola europeia. Nós podemos ser o país da Europa com maior capacidade de explorar energia proveniente do mar, das ondas, das marés e das correntes. Nós podemos ser o país da Europa e do mundo com maior índice de produção de aquacultura piscícola em alto mar, ou seja, novas técnicas de pesca, tanto para a área piscícola como para a área vegetal. Nós podemos ser o país de referência na Europa na construção naval. Nós podemos até, numa ótica de força militar conjunta europeia, ser os representantes europeus da Armada e da Marinha. Há muito para os portugueses fazerem. O gestor do ramo automóvel, Carlos Gomes, foi o homem escolhido pelo partido para dar a cara por estas propostas, encabeçando a lista às eleições de 7 de junho, sob o lema Uma Europa Mais Orientada para as Pessoas. Nascido há 44 anos em Castelo Branco e licenciado em gestão de empresas, Carlos Gomes construiu a sua carreira no estrangeiro, sendo diretor-geral da Fiat em França. É um português com provas dadas no exterior, é filho de uma modesta família portuguesa, subiu a pulso na sua carreira e, portanto, é, quanto a nós, aquele que, nunca tendo feito política, está hoje melhor posicionado nos cabeças de lista, dos 13 cabeças de lista que vão aparecer no boletim de voto, para bem representar Portugal no estrangeiro, até porque já deu provas de o fazer. Também uma curiosidade à volta dele, será alguém que assumir o cargo, coisa que ele já assumiu publicamente o compromisso, se for eleito assume o cargo, vai ter perca de rendimento. E a razão pela qual ele o faz é porque está interessado em participar no projeto de mudança de Portugal. E mudança é de resto aquilo que o movimento Mérito e Sociedade propõe, através do combate a uma classe política corrupta e desrespeitadora de compromissos, segundo afirma. E como linhas programáticas, o MMS defende a reforma judicial e educativa, pedindo um melhor desempenho da justiça e a superação da inércia do sistema educativo. Os portugueses perderam com muita legitimidade a confiança nos seus eleitos, nos seus governantes. Os portugueses assistem a uma dose absolutamente inaceitável de corrupção à volta dos dinheiros públicos e, portanto, enquanto não pusermos ponto final nesta matéria, é difícil gerir adequadamente a educação, a saúde e a justiça. Porque estão a ser tratados por este governo e pelos anteriores como idiotas. Quer dizer, os nossos políticos tratam o cidadão como idiotas. E, portanto, eu acho que chegou o momento dos portugueses acordarem, passarem da crítica à ação. E, para já, a ação que é solicitada é a comparência às urnas nas próximas eleições europeias. O que eu espero é que os portugueses ganhem consciência, ganhem autorrespeito, ganhem efetivamente a ação da mudança e sejam inteligentes e votem no novo partido, no MMS. Porque, de facto, quer dizer, continuar a deixar andar como tem acontecido até aqui, eu julgo que nenhum de nós tem interesse. E, portanto, há duas formas de manter o status quo. Há duas formas de deixar estar como está. Votar no PS, no PSD, no PCP, no Bloco de Esquerda, no CDS, ou não votar. A única forma de mudarmos, verdadeiramente mudarmos, é, de facto, assumirmos novos projetos, uma nova ambição, uma nova estratégia, trazer novos valores para a governação, a honestidade, a transparência, a responsabilização, no fundo, virar a página. Repare, depende de, o futuro não está feito, não está escrito. Depende de nós a forma como a história vai falar desta fase da nossa existência. Para a história será indiferente se Portugal mudar em 2009 ou em 2089. Só não é indiferente para quem hoje cá está. E somos nós os que cá estamos. E, portanto, esse é o meu apelo. Nós, somos nós que construímos Portugal. Portanto, somos nós que temos que assumir a mudança. O partido nasceu do Manifesto Mérito e Sociedade, tendo sido formalmente fundado em abril de 2008, com a entrega de mais de 8 mil assinaturas no Tribunal Constitucional. Eduardo Correia, 45 anos, é fundador e presidente do MMS, para além de lecionar no Instituto Superior de Ciências do Trabalho e da Empresa e de ser diretor do MBA na mesma instituição.